todos, sejam bem-vindos a mais uma aula de cardio e abdominal. Hoje, para esta aula, vamos precisar de apenas de um objeto específico, que é um halter, uma garrafa de água, algo que tenha mais ou menos esta forma, em que nós vamos conseguir fazer alguns movimentos diferentes de abdominal e também vamos conseguir colocar algum peso para além do nosso corpo e do nosso movimento. Okay? De resto, o chão, o bolsão, o tapete é mais do que suficiente para nós fazermos os nossos abdominais e depois a parte do cardio diretamente no chão é o melhor e o mais seguro. Okay? Para hoje vamos fazer um momento de abdominal, um momento de cardio, abdominal, cardio, abdominal, cardio, sempre neste formato, começando com 1 minuto de abdominal, 1 minuto de cardio e a seguir o segundo momento de abdominal vai ter 2 minutos de abdominais e depois 1 minuto de cardio, a terceira vez de abdominais, 3 minutos e 1 momento de cardio. Descansamos um pouco, voltamos a repetir toda a mesma sequência e ficamos com o nosso treino completo. Vamos deitar-nos, começamos com o nosso abdominal, agarramos o nosso peso, colocamos os pés bem estirados lá para cima, mãos. Empurramos. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Os ombros encostam lá atrás. 3, 2, 1. Troca de perna. 10. 9. 8, 7, 6, braços esticados, 5, 4, 3, 2, 1, joelhos a 90 graus, 10 segundos, a aguentar, mãos cá atrás, ombros fora do chão, aguentamos, 2, 1, subimos. Vamos saltar a corda com um burpees lá embaixo. Bora lá, burpees simples. Saltamos a corda. Não há momento de descanso. Não há momento de intervalo para passar de um exercício para o outro. Portanto, o objetivo é ser o mais rápido possível. Vamos lá. Um burpees simples lá embaixo. Mãos no chão. Salta bem lá para cima. Voltamos à nossa corda. Bora lá. Ainda começamos com movimentos mais devagares. Vamos lá, é apenas 1 minuto de cardio. Vamos lá, mais um burpee lá embaixo. Sol. Vamos lá. Rodamos, rodamos os braços. Assim do ar, como se estivéssemos realmente a saltar a corda. Vamos lá, burpee lá embaixo. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Voltamos ao nosso chão, abdominais, mãos entre as nossas pernas, agarramos o halter, bem lá à frente, braços esticados, vamos lá, joelhos sobe, mãos cá atrás.
pés. Lá à frente. Joelhos a 90 graus quando vem atrás. Traz os joelhos ao peito. Quando vem com os braços à frente. Vamos lá. 5. 4. Não conseguimos fazer tudo. Agora, agachamento com salto e desenrolar para a prancha. Vamos lá. Desenrolamos. Prancha. Subimos de novo. Vamos lá. O mais rápido que conseguirmos. Agachamento com salto. Avança. Prancha. Recua. Vamos lá. Força. Vamos. 15 segundos. Mais uma. Vamos ao nosso chão. Desta vez, aguentamos primeiro. Vá lá. Mãos, pés. Só temos o nosso rabo apoiado no chão. Gostamos o mais direito que conseguimos. Desenrolamos para baixo. Respiramos. Damos balanço. Ficamos cá em cima da mesma. Equilibramos. Ajudamos com os pés. Movimentos de pés. Se conseguimos, joelhos juntos, pés juntos. Desenrolamos. Subimos. Vamos lá, vamos lá. Braços podem esticar. Descemos. Olha lá. Descemos. Ficamos. Pés no chão. Conseguimos? Vamos lá. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ok. Mãos lá para cima. Pés, neste caso, lá para cima. Mãos lá para cima. E vamos fazer insistências. 1, 2, 10. 1, 2, 10. 1, 2, 10. Manda o ar fora. Olha lá, 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Vamos lá. 3. 2. Última. Vamos largar um pouco o nosso peso. Mãos atrás das costas. Tesouras. Sobe e desce. 20 segundos. 15 segundos. Vai lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Afasta. Aguenta. 10, 8, 6, 4. Descemos. Subimos. Vamos fazer o nosso último exercício do grupo. Mountain climbers com saltos laterais a seguir. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Afasta e junta. Afasta e junta. 10, 9, 8, 7, 6,
4, 3, 2, 1, vai. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai lá. 10, 9, 8, 7, 6, respiramos. O tempo acabou, últimos 45 segundos. Agora, há uma diferença em que as coisas vão mudar. Portanto, vai ser tudo ao contrário. Abdominal vai ser sempre 1 minuto e o cardio vai aumentar. Ou o cardio abdominal está a aumentar 60, 120 e 180 segundos nas 3 vezes. Portanto, vamos começar com os nossos saltos à corda. Vamos fazer diferente. Vamos começar por este último. Mountain climbers com saltos laterais. E fazemos mesmo tudo ao contrário. Vamos lá. Lá embaixo, de novo. Joelhos ao peito. Já que fazemos ao contrário, fazemos tudo ao contrário. Vá, 5, 4, 3, 2, 1. Faz sem junta. 5, 4, 3, 2, 1. Joelhos. Vai lá, está difícil. 5, 4, 3, 2, 1. Para 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá, joelhos, últimos segundos. Ok, vamos aos abdominais. Bem no chão. Vamos fazer a um lado. Ao outro. Tenta tocar com a parte do pulso, do lado de fora, no lado de fora da perna. Aperta bem, lateralmente. Desce as mãos esticadas. A seguir, agachamento com saltos, mais desenrolar para prancha. Vamos lá. Subimos lá embaixo. Desenrolamos. Chega lá à frente, desce logo. Força nas mãos. Força no abdominal. Thank you.
toca o outro, toca o outro, toca o outro, toca, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, joelhos a 90 graus, 10 e fica. 2, 1, vamos lá, salta a corda com burpees, feita para respirar, último, saltamos, burpee, lá embaixo, saltamos bem, lá acima, para, não desiste, rodamos, burpees, lá em cima. Saltamos a corda, mais rápido, mais rápido, burpees, bora, mãos, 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 roda, roda, pés juntos, aceleramos, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lá embaixo. Vamos lá. Não estou a colocar as mãos lá em cima, para elas chegarem logo cá embaixo, para rodar. 4, 5, aceleramos. 4, 3, 2, 1, lá embaixo. Saltamos na mesma, apenas não colocamos as mãos lá em cima. Vai, 10, 9, aceleramos, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lá embaixo, salta, bora, 15 segundos, rodamos, 10, 9, rápido, 8, 7, falta 1 minuto, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lá em cima, para, menos de 1 minuto, estamos quase a terminar, para lá, 5, acelera, 4, 3, 2, 1, vai, 10, 9, 8, 7, 6, vai lá, não desistimos, 10 segundos, 2 burpees seguidos, lá embaixo, continuamos, 5, 4, 3, 2, respiramos fundo. Respiramos. Limpamos a nossa cara. Respiramos fundo. Vamos alongar-nos. Vamos. Afastamos os nossos pés. Vamos lá abaixo. Mãos a tocar a ponta dos dedos no chão. Vamos fechando os nossos pés aos poucos. Deixamos os braços caídos lá embaixo. Subimos. Estiramos tudo lá para cima. Biquinhos dos pés, esticamos, esticamos.
do nosso treino de cardio e abdominais. Espero que tenham gostado. Fiquem desse lado e até à próxima aula.